Nanda, nós já estamos juntos aí já bem uns 5 anos e meio, já uns 6 anos, na verdade, né, para arredondar logo. E eu espero que continuemos juntos por mais uns 60, que a gente consiga envelhecer, ficar ali naquela porta, tudo bem velhinho, né? Porque você é a mulher que eu escolhi para ter ao meu lado e eu espero que esse momento ele dure pela eternidade e além, né? Um beijo, amo você, meu amor.